SOS Unimed Campo Grande, qual a sua urgência? Pedido de socorro entendido. Ambulância está a caminho, fique comigo. SOS Unimed Campo Grande, 24 horas trabalhando para solucionar casos de urgência e emergência. Com central de atendimento ágil, desde os primeiros socorros. Equipe qualificada para atender ocorrências, proporcionando sempre mais segurança. Para você e sua família, para empresas e eventos. Contrate agora, 3389-2470. SOS Unimed Campo Grande. Salvar vidas é o nosso plano.